perfeição é fazer algo do jeito que você imaginou. A Modecol alia tecnologia e qualidade com a excelência na produção de móveis sob medida, transformando seu projeto em algo único. Afinal, sentir-se bem é ter seu sonho realizado. Modecol, alta classe em móveis sob medida. Vencer o curto prazo de execução e conciliar elegância e funcionalidade em poucos metros quadrados. Esses foram os desafios do arquiteto Emerson Penso no projeto de reforma da loja Santa Adega. Confira o resultado. Quando os clientes entraram em contato comigo, Fernando e Eduardo, eles precisavam reorganizar toda a parte de distribuição dos produtos da loja, até porque houve uma ampliação do espaço físico da loja, e precisavam atualizar a parte de iluminação, né? Ter uma iluminação ideal para os vinhos e uma exposição melhor deles também. Conceito de ocupação, como você idealizou o espaço, setorizou? O espaço foi setorizado para que os clientes, quando chegassem na loja, tivessem à sua disposição os produtos com a maior saída e também a parte de empório, que é um complemento muito interessante quando alguém vai comprar vinho, as águas e os chocolates. E aqui na parte dos fundos da loja, né, essa área, nós temos um espaço onde estão os vinhos mais nobres. E também a mesa, que se reúnem todos e sempre tem essa confraternização e tudo mais, sempre é um espaço de confraternização aqui. Era uma área de apoio e acabou se tornando realmente uma área de degustação, uma mesa de reuniões mesmo. Área intermediária, o que vocês pensaram no escritório? A adega toda tem uma linguagem mais masculina e nesse ponto tem uma linguagem um pouco mais feminina, mais delicada. Você brinca com estampas nesse ambiente? Sim, as estampas são bem importantes para criar um movimento, um espaço mais alegre. Estética no restante da loja, o que você pensou com relação à estética? Buscar um ar mais sóbrio, né? Então os tons, eles são quentes, mas conservam uma sobriedade. E contrapor a madeira de demolição com um MDF em acabamento preto. Muitas peças em madeira de demolição são reaproveitadas, inclusive você sobrepõe os módulos em MDF. Exato. Até porque a área que eu trabalho muito sustentabilidade, eu não posso fugir também dessa ideia, né? O reuso de peças que já existiam na loja foram extremamente bem-vindas, até porque já era um mobiliário que funcionava muito bem e ele conseguiu ser adaptado nas outras áreas que foram desenvolvidas de uma forma super tranquila. Vale a pena investir num projeto de reforma, num projeto arquitetônico? Mudou muito a dinâmica da loja, Fernando? Mudou. Se eu soubesse que ia ter todo esse envolvimento, toda essa cumplicidade de design, de modificações e o resultado que deu para a loja, eu teria feito isso há muito mais tempo. Foi uma coisa absurda de crescimento, absurda. Dá mais prazer de trabalhar também no lugar? Graças a Deus, né? A gente acorda no nosso bonito, né? Então, dá. A resposta do teu cliente com relação às mudanças? Todos, assim, entram, levam um susto. Entende? Ver, nossa, como mudou. Então é uma coisa que foi perceptível, porque ou estava muito feio e agora está muito bonito, ou ofereceu, tem mais conforto. Então as pessoas gostam disso, gostam de ter um prazer. A loja cresceu, ficou mais confortável, ficou mais bonita, mas não ficou, as pessoas não estão intimidadas com o ambiente.
Contatos do arquiteto Emerson Penso, da Santa Adega e de outros profissionais e fornecedores no nosso site casaciatv.com.br. Depois do intervalo, Narbal Correia dá um show no quadro Casa e Companhia na Cozinha. É um instante só, não sai daí.